Hoje em dia, o cantor Zé Neto, da dupla com Cristiano, já conseguiu realizar quase todos os seus sonhos, tendo uma vida de luxo, com jatinho, carros importados, fazendas e muito mais. Porém, quem vê tudo isso nem imagina de onde Zé Neto saiu. Ele trabalhava na roça dando lavagem para porcos, em uma criação bem simples da família. E recentemente ele voltou às suas origens, no sítio onde trabalhava, para relembrar como era sua rotina. É inacreditável como ele vivia antes da fama. Você vai ver e se impressionar também. Então já deixe seu gostei no vídeo, se inscreva no canal e vamos lá! José Toscano Martins Neto, mais conhecido como Zé Neto, é filho de Vera Maria Toscano e Eurides Toscano Martins. Natural do interior paulista, Zé Neto cresceu em São José do Rio Preto e trabalhou com seu pai na roça. Na cidade, ele era conhecido como Zezinho do Alemão. Antes de formar dupla com Cristiano, Zé Neto integrou a dupla Neto e Tiago, que durou pouco tempo. Zé Neto conheceu Irineu, que é o nome verdadeiro de Cristiano, quando tinha 3 anos. Ambos nasceram e cresceram na mesma cidade. Em 2011, os amigos resolveram formar a dupla Zé Neto e Cristiano. Eles começaram tocando em barzinhos e foram conquistando o público. Hoje em dia, depois da fama, todos sabem como eles vivem, com muitos luxos e aproveitando o melhor da vida, inclusive com muitas fazendas por aí. Porém, há poucos anos atrás, tudo era diferente, e ele relembrou isso recentemente. Em uma matéria, Rodrigo Faro levou a dupla no sítio onde Zé Neto trabalhava, e o público ficou impressionado em como era a vida dele. Para começar, eles entraram em um caminhãozinho antigo que o Zé Neto usava na época, e foram em direção ao sítio de um antigo amigo dele, seu Olívio, que tinha a criação de porcos que o cantor alimentava. Ele transportava e descarregava sozinho a lavagem no pequeno caminhão. Claro, isso quando já tinha tamanho suficiente, pois trabalhou nessa profissão dos 9 aos 22 anos de idade. Dá só uma olhada como ele tratava dos porcos. Olha lá. Tá vendo que ela é mais grossa, né? Olha, os porcos tão doidos já. Rapaz, olha, os porcos, chegou tudo aqui. Ainda dá pra pôr mais um pouco de água. Mas que essa aqui, como só tá pura aqui... Olha os porcos aqui, gente. E tratar. Ó, vou dar um barde ali. Um barde. Depois ele contou um pouco de sua rotina no trabalho na roça. Dá só uma olhada. Então, a gente buscava lavagem um dia sim, um dia não, né? Era um dia sim, um dia não. E aí a gente acordava às 5 horas da manhã pra lavar os tambores, né? Lavava todos os tambores, uns 50 tambores deles. Vocês carregavam 50? Não, mas não só desse pequenininho, daqueles grandes lá. Do grandão também? Daquele grandão lá. Assim, não é pra lavar tudo, porque tinha muita gordura, né? Que eles ficavam engordurados, igual tá aqui. A gente sempre entrega limpinho, não onde a gente pegava lá. Eu tenho que pegar, não pode deixar muito, por causa da vigilância sanitária. É até difícil de acreditar, mas como todos sabem, a vida desse garoto mudou da água para o vinho. Mas a essência e a paixão pelo meio rural continuou em Zé Neto. Mas claro, bem diferente do que era. Ele passou de tratador de porcos para dono de várias fazendas pelo Brasil. Inclusive, já mostramos algumas de suas propriedades aqui no canal. A Fazenda Paraíso, localizada no Tocantins, é uma das propriedades que evidenciam o sucesso do Zé Neto no agronegócio. Essa fazenda luxuosa reflete não apenas o gosto requintado do cantor, mas também sua dedicação ao campo. Conhecido como um dos maiores investidores da raça Nelore no Brasil, Zé Neto frequentemente compartilha momentos de sua vida na fazenda nas redes sociais, mostrando um pouco da realidade do trabalho duro que acompanha o agronegócio. A paixão por esse meio é compartilhada com seu pai, com quem é proprietário da Nelore Joy. Essa fazenda é reconhecida pelos avanços significativos no melhoramento genético da raça Nelore. Mesmo tendo se dedicado à criação de gado apenas nos últimos 3 anos, o artista já desenvolveu um rebanho de alta qualidade, com animais de potencial superior e grande apuração genética. O sucesso do Zé Neto no mundo do agronegócio também é evidenciado pelas vendas de gado. Em um exemplo recente, ele vendeu metade de uma novilha, a Bendita, por R$ 135.000, valorizando a novilha em R$ 270.000. Além disso, o cantor é uma presença constante nos leilões da raça Nelore, onde participa ofertando a genética dos animais criados em sua fazenda, sempre com grande tecnologia e cuidado. Inclusive, em alguns vídeos ele mostra esse império rural que construiu, andando até de helicóptero pela sua fazenda, mostrando seu gado e muitas outras coisas. Dá só uma olhada. Vai falando aí, calado. Tá pronto, né? Vai que você vai orientando. Pode ir reto, né? Tá vendo aí, Juliano? Vamos ver, calado, vamos ver, vamos tocar de helicóptero. Ó.
padrinho embora. Vai com Deus, Juliano. É, galera, começa agora a vacina, né? Tem um pouco fechado aqui, agora o chicote estrala, começando os trabalhos. Arrocha, papai, chama. Já fiz um pouco. Se você chegou até aqui é porque gostou do vídeo, então por favor não saia sem deixar o seu gostei e se inscrever no canal, isso é muito importante para nós. E deixe aí nos comentários o que você achou. Para mais vídeos incríveis como esse, basta entrar em nosso canal Fatos Rurais, lá tem mais de 500 conteúdos que você vai gostar também. Até o próximo vídeo, tchau tchau!